Fala pessoal, tudo tranquilo? Estamos com mais um vídeo do canal TNF. Galera, o vídeo de hoje é o último vídeo que eu irei gravar oficialmente do FIFA 23, tá? Deixei por final aí a nossa seleção amarelinha, nosso Brasil. Muita gente até hoje talvez nem saiba o porquê que eu uso a bandeira do Brasil aqui atrás. Muita gente acha que tem a ver com política. Não tem nada a ver com política, manos. Eu uso a bandeira porque o Brasil é pentacampeão mundial. E ele trouxe muito orgulho pra mim aí como torcedor desde pequenininho, então... Por isso que a bandeira fica aqui atrás. Por causa do futebol, galera. Tudo a ver com futebol, nada a ver com política, beleza? E galera, no vídeo de hoje nós vamos mostrar o elenco que eu montei do Brasil. Eu joguei uma partida, vou trazer os melhores momentos pra vocês, tá? Mas antes de seguir com o vídeo, se você é novo, se inscreve no canal, a gente tem bastante conteúdo. Vamos seguir trazendo do UFC 24 todos os dias aí vários conteúdos, tá? Lembrando que você pode entrar no nosso grupo VIP. O melhor lugar para você aprender a fazer coins aí, desde trade. Você tem aí suporte para conversar comigo, mano. Você pode mandar mensagem para mim ali. Pô, TNF, o que, que eu posso mudar no meu time? Ou seja, você ganha análise de time. Lembrando que eu já jogo o modo Ultimate Team há 10 anos. Mais de 30 milhões de coins eu consegui no FIFA 23. Então, pô, tem experiência de sobra para ajudar vocês aí a começar bem no UFC 24 e jogar o ano todo aí, tendo aquelas coins para montar o melhor elenco possível, beleza? Mensalidade baratinho, link na descrição desse vídeo. Manda lá que eu explico como funciona o grupo VIP do canal TNF. Temos o apoiador do canal Safe Coins, o melhor lugar para você comprar suas coins. Lembrando que no FIFA 23 várias pessoas compraram coins com eles assistindo meus vídeos, tudo 100%. Esse valor que vocês estão vendo aí, galera, é a pré-venda do UFC 24 coins. Já está o preço das coins que vão custar no início, na arrancada do jogo ali. Então vai lá e garante a pré-venda, porque demora um pouquinho pro pessoal conseguir aquelas primeiras coins para passar para vender para vocês. Então já garante o seu lugarzinho lá, e assim que eles tiverem as coins, eles entram em contato e você já consegue aí começar já direitinho com um time top, beleza? Link na descrição desse vídeo também. Safe Coins, corre lá. Bora para mais um videozinho, galera. Vamos lá, seleção brasileira. Não necessariamente aos melhores, mas era o que eu tinha para montar, beleza? Vamos lá. Alisson, o goleiro começou com o Alisson, Militão na lateral direita. Temos o Lúcio, grande zagueirão Lúcio. Marquinhos, dupla de zaga. Lateral esquerdo, o Robertão, não podia ser outro, tá, manos? O Fred aqui, tá, era o que eu tinha, fazer o quê, né? Sócrates, dupla de volante. Kaká de meio armador. Temos o Ronaldinho Gaúcho aqui, né? 98 de overall. E do lado dele o Neymar, 99. Nós temos aí o atacante, o maior jogador, o Fenômeno 97, beleza? A gente vai trazer os melhores momentos aqui de uma partida minha e depois eu volto aqui pra gente comentar e falar um pouquinho sobre esse time, beleza? Bora lá cortar o vídeo e trazer pra vocês. Your head when you cried for me. Hold your hand while the pain
pointing, blaming you. You did not know. Oh. I thought you were the one for me. That's why I give you everything. How was you crushed by the stormy seas? Oh, you meant the world to me. Então, maninho, chegamos no final da nossa análise. Galera, eu cheguei a pensar que eu ia perder a partida e a gente teve que recorrer ao Pelezão que estava lá no banco. Não teve jeito, cara. Tive que chamar o Pelé para ajudar e chamei o Jairzinho, galera. Os das antigas, os dois arrepiaram o adversário e a gente ganhou o jogo. É bem verdade que o Fernando foi o melhor em campo, porque jogou pra caramba. Mas olha, cara, o Kaká deixou a desejar muito. O Neymar não foi lá tão bem com a gente também. Certo? E o Pelé e o Jairzinho decolar. Tem muita gente que fala mal do Pelé. Pô, vocês puderam ver o gol no final que o Pelé fez, mano. Uma obra-prima. O cara é muito bom, galera. Porém, depende da posição que você colocar ele. Então, não dá pra querer exigir muito quando você usa uma posição que ele também não vai render muito. Na minha opinião, ponta direita, ele não rende muito nem meia direita. Eu tentei usar ele de meia armadura ali, no lugar do Ronaldinho Gaúcho, e ele apareceu ali dentro da área e acabou fazendo aquele golaço. Falar o que, galera? Pra mim, o Fernando foi o maior jogador. Pra mim, foi o maior da história. Na verdade, não é que seja da história. O maior jogador que eu vi jogar. O cara que mais me trouxe alegrias. Então, eu vou ser fã até o fim desse cara aqui. Eu cresci vendo ele jogar. E eu nunca vi esse cara jogar mal na vida, mano. Até quando ele tava lesionado lá, que ele ficou um tempo parado. Quando ele voltou, já voltou jogando bem. Tirando aquela vez que ele se lesionou e voltou, já se lesionou de novo. Então, eu acho que esse cara aqui, para o torcedor brasileiro, é um exemplo de superação, galera. Que mesmo lesionado, ninguém acreditava que ele ia jogar tão bem. Ele trouxe aquela Copa do Mundo pra gente. Óbvio, junto com o Rivaldo, junto com o time inteiro. Mas ele foi ali um cara importantíssimo para o torcedor brasileiro. E aí, minha pequena homenagem aí pro Fenômeno. Vai ficando aí como o maior jogador nesse FIFA pra mim. O cara mais legal que eu joguei, disparado. Pode até não ser a melhor carta em game, que eu acho que o CR7 é melhor que ele em game. Mas, cara, a gente se diverte muito mais com o Fenômeno. Pelo menos eu aqui, que sou muito fã dele. Deixa nos comentários qual jogador que você é fã, mano. Aquele que você gosta, pode ser qualquer um. Eu gosto desse cara e esse cara foi o que mais me deu alegria jogando o FIFA 23. Pra mim foi um fenômeno, apesar de eu ter jogado poucas partidas com ele. O vídeo vai ficando por aqui, obrigadão pelo apoio. Nos vemos agora no FC 24. Um abração do TNF, maninhos. Fui!